Ó, Alexandre, aqui o carrinho tá desmontado, ó, tá? Aqui onde que vai a homocinética, ponta. Aqui é a homocinética, certo? Tá? Olha só, esse aqui é o cubo. Vê se vai contar. Ó. Tá? Então nós vamos ter que trocar esse rolamento que vai aqui dentro desse montante aqui. Tá? E aí a homocinética também. Ó. Tá bom? Essa aqui é a homocinética. Certo? O freio do carro tá bem bom, tá bem novo ainda. Tá? É isso aí.